Olá, bem-vindo, bem-vinda. Eu sou o Rogério. Bom, tinha prometido para vocês que ia falar a respeito do problema que vem acontecendo agora com os auxiliares técnicos de educação, cargo da Prefeitura de São Paulo. Eu havia prometido a vocês que ia falar aquela questão das fraldas, o que que vem acontecendo e dar a minha opinião a respeito desse assunto. Estudei antes de falar e antes de escrever também. Já escrevi o texto, ficou assim enorme, gigante, porque você tem que entender o básico das outras funções para poder montar a narrativa e construir aí uma discussão a respeito do assunto e depois tirar as suas conclusões. Aqui eu vou dar o meu parecer a respeito do que. Se o auxiliar técnico de educação deve ou não trocar fraldas de crianças aí na EMEI, na EMF, mesmo se for criança especial ou criança não especial, não importa, a discussão é nesse sentido. Claro que a incidência é 95% dos casos com criança especial. Na descrição do vídeo. Tá o link do texto, o título é bem assim chamativo. Auxiliares técnicos de educação trocando fraldas de crianças nas EMEI e EMFs. Vamos entender isso. Não sei se vocês lembram a live que eu fiz. Falei, olha, eu acho que pode ter algum problema na prefeitura de até ficar trocando fraldas. E todo mundo, não, o que é isso? É desvio de função, essas coisas não acontecem. Eu, de fora, pensei, gente, tem a possibilidade de acontecer. Vendo de fora, assim, já meio que havia indícios que poderia ocorrer isso na prefeitura e já está ocorrendo, por falta de funcionários. Isso que eu estava meio que prevendo na época e o pessoal. Brincou bastante, falou, Rogério, você está com cara de quem vai trocar muita fralda ainda. E na ocasião eu disse, olha, talvez seja interessante evitar a SEI, mas pelo contrário. Na SEI, que aonde tem mais fraldas, vamos dizer assim, mais crianças usando fraldas, que não ocorre. Até não troca fraldas lá muito, pelo menos até o momento eu não recebi nenhuma denúncia nesse sentido. Agora, se você está no ACEI e está trocando, faz a denúncia aqui. Nenhuma. Só recebi denúncias de quem trabalha em EMEI e EMF, principalmente EMF. Muita gente. Então, esses fatos vêm ocorrendo aí nessas escolas. É muito importante sempre a gente observar as atribuições do cargo. Eu vou falar aqui. Na descrição do vídeo tem o link, você lá tem tudo. Atribuições do ATE, da AVE, do PEIF, do PEI. É importante você saber. E a parte mais importante aqui para o vídeo, eu separei do auxiliar técnico de educação. Tem um trecho que diz que o auxiliar técnico, o ATE, vai auxiliar os professores quanto a providências de assistência diária aos alunos. Aí, é muito provável que seja na parte de organização. Uma criança machucou, precisa ir lá ligar para os pais. O ATE que vai fazer essa ação. Também na questão de se a criança tem algumas dificuldades, tem muitas crianças que estão com dificuldade ali de usar o bebedouro ou lavar a mão. Então, o ATE está ali para auxiliar nesse sentido. Mas não que ele é o responsável, ele é o auxiliar. Caso o professor esteja muito atarefado aí, o ATE, se estiver livre, dá essa assistência. É mais nesse sentido. Executar atividades correlatas atribuídas pela direção da unidade educacional. Essa é a parte que abre muita brecha, o diretor pode pedir muita coisa, o ATE. Mas ele acha que é uma atividade correlata, mas não acho que trocar uma fralda seja uma atribuição correlata para o ATE, até porque se você ler toda a atribuição do auxiliar técnico de educação,
Não tem nada que inclina mais no sentido de higiene, de limpeza, enfim, de auxiliar na alimentação. Vai indicar mais por parte de orientação, organização e a questão da disciplina. Eu estou falando aqui da atribuição do auxiliar técnico de educação como inspetor escolar. Secretaria é uma outra coisa que não tem nada a ver, mas de inspetor é mais nesse sentido. Orientação, organização, né? E a questão da fiscalização, atender a comunidade ali na entrada, na saída, que é os pais. É isso. E claro, né, os intervalos, tá ali zelando pela segurança dos alunos. Tá. E a parte que talvez fosse abrir um precedente para que haja troca de fraldas, mas ainda assim eu não acho que abre. Olha só, essa parte é a única que pode ser que dê uma brecha. Auxiliar no atendimento aos alunos com deficiências, transtornos globais do desenvolvimento e altas habilidades ou superdotação. Mas aí, poxa, auxiliar no atendimento, né, esses alunos. Talvez ali ajudar por uma cadeira, enfim, esse tipo de auxílio. Não que ele vai ser o responsável por cuidar dessas crianças com deficiência. O principal responsável, ah, o responsável é o professor. Ah, o auxiliar técnico, ele vai auxiliar também essas crianças, porque também são estudantes, também são alunos da escola, mas no meu entender, na minha opinião, cada um tem a sua, esse trecho não diz respeito do atendimento à questão de higiene, alimentação, que aí já é do AVE mesmo, da AVE, né? Claro que a questão das fraldas aqui, que é o maior debate do vídeo, ocorre com criança especial, né? É mais criança especial, tá? E essa troca de fralda de criança especial que faz a AVE, tanto quanto é não só a troca, mas como também auxilia na locomoção, auxilia na alimentação. Não sei se a AVE tem algum treinamento, se a SPDM, que é a empresa responsável, faz algum treinamento para essas AVEs. Acredito que sim, alguns dizem que não, mas eu acho que sim, acredito que sim. E aí tem a questão de poder ter o treinamento adequado e conseguir fazer essas tarefas, porque se trata aí de criança especial, tem que ter algum tipo de preparo, no meu entender. Não é o que um auxiliar técnico de educação tem. Se fosse auxiliar técnico de educação trocar fraldas de criança especial, no meu entender, tinha que ter um treinamento nas DREs, nas diretorias regionais de ensino. Não é o caso, não é o caso que nunca ouvi falar. Então, assim, partindo um pouco, todas as atribuições estão no texto, tá? Partindo um pouco para a atribuição da AVE, então a AVE vai auxiliar os momentos de higiene, troca de vestuário ou fraldas, absorventes, higiene bucal em todas as atividades, inclusive em reposição de aulas ou outras organizadas pela unidade escolar nos diferentes tempos e espaços educativos quando necessário. Então aqui tá bem específico que a auxiliar de vida escolar, a AVE, que vai tratar aí da troca de fraldas. Aí entra a questão. Por que que está acontecendo de ATF ficar trocando? Porque nas escolas, mesmo escola com muita criança especial, tem uma AVE. Se ela precisa se ausentar, vai sobrar para o auxiliar técnico de educação. Por quê? O problema aqui é EMEI e MEF. Tá? EMEI e MEF tem o PEIF, Professor de Ensino de Educação Infantil e Ensino Fundamental. Este professor não tem atribuição de trocar fraldas. Não tem. Na atribuição do cargo dele, não diz respeito à troca de fraldas ou questão da higiene, do cuidar, não. Tá muito mais voltado à aprendizagem mesmo. O cuidar é com o PEI, o anterior, a creche. Por isso,
Nasci, não sei, no caso, não sei, há um trabalho árduo e bastante assim, interessante de procurar desfraldar o mais rápido possível esses bebês lá, para que cheguem na EMEI já desfraldados, que não seja um problema. Mesmo assim, ainda há casos acontecendo já. Ouvi denúncias em várias escolas, talvez seja por conta da pandemia, isso atrapalhou um pouco. Então, o PEIF não tem essa atribuição de cuidar, não. Não tem. Tá? É mais a aprendizagem mesmo. E aí, se não tem uma AVE, vai sobrar para quem? Pô, até é. E o diretor fica de mãos atadas, porque faltou ter uma criança especial, tá de cocô. Não ter AVE. Porque só tem um ano na escola, de repente ela foi embora no horário dela, né? Porque só tem uma e que ela vai embora e aí como é que fica? E ela vai pedir pro professor vai falar: "Não, eu não sou PEI, eu sou PEIF. Não é minha atribuição." Aí a cobra acorda, né? A corda sempre vai arrebentar pro lado mais fraco. E aí vai sobrar pro ATE. Então é isso que vem acontecendo, basicamente, tá? Não é? Ah, é só. Que coisa. Acho que assim, tudo é muito simples de se resolver. Acho que você já entendeu. É só pôr a VE na escola. Não dá para ficar uma VE na escola só. Tem que ter no mínimo duas. Olha só, a VE. Jornada de trabalho, 8 horas diárias, de segunda a sexta, né? E pelo horário aí da SPDM. Cumprir uma hora de refeição, então já tem uma hora que ela vai ficar ausente. Não incluída na sua jornada de trabalho. Então, só tem uma VE. Quem vai cobrir esse almoço dela? Tem que ter outra VE. Escola funciona das 7 às 7. Essa VE com 8 horas, como é que ela vai fazer? Ela vai sair em algum momento ou entrar depois? Não vai ficar. Né? Ela não vai estar na 7 inicial e na 7 final. Então, é preciso ter duas, pelo menos duas, no mínimo duas. Para que tenha um AVE às 7 da manhã e uma às 7 da noite, porque a criança pode fazer necessidade em qualquer horário, não tem o horário específico. Não, eu tô aqui, né? Sou a criança especial, eu vou esperar a AVE chegar para poder fazer a minha necessidade, como se a AVE fosse um símbolo sei lá, do número 1 ou do número 2, que seja, não faz o menor sentido. Acho que falta um pouco de visão nesse sentido. Uma AVE deve atender de 2 a 6 crianças por turno. Assim, se ela tem uma criança que é muito, um autista severo, que dá muito trabalho, então ela pode ficar com duas só naquele turno. Agora, se há uns casos leves, mais tranquilos, aí pode chegar até 6, né? É claro. Vão colocar 6, independente se é severo, se não é, se é médio, se é fraco. Acaba colocando 6. Mesmo assim, o Celso de Andrade fez até uma denúncia. Tem escola com 40 alunos especiais, seria tipo 20 por turno, vai. E tem uma VE na escola. Não vai dar conta. Então, acaba sobrando para o auxiliar técnico de educação, né? Agora, já para concluir o vídeo, o que está acontecendo? O ATE em SEI não está acontecendo essa incidência, pelo menos de troca de fralda, porque o PEI, depois você dá ali no texto, tá? Muito importante, eu explico lá em detalhes. O PEI, ele tem a atribuição de cuidar da higiene. Então a troca de fralda é com o PEI mesmo, é o professor que troca. A auxiliar técnico de educação não vai trocar, porque também não é atribuição dele. Que fique bem claro. Essa é a minha opinião. Lendo as atribuições, li umas 4 vezes, não entendi que há nenhuma possibilidade de que isso aconteça. Até em EMEI vem trocando fraldas, porque tem criança especial. E EMEI, e aí, se não tem AVE, vai ficar para ele. É aquela questão que eu já expliquei. O PEIF, que é o professor de lado, vai trocar. E MF, pior ainda. MF tem mais alunos, tem muito mais salas,
As salas de aulas comportam mais alunos, então tem sala com 45 crianças, ou estudantes no caso, 45 estudantes, e acaba tendo muita inclusão. E é o mesmo problema que acontece em EMEI, uma VE. E aí acaba sobrando para auxiliar técnico de educação e fica aquela situação, porque é o EMF. Você vai trocar uma fralda da EMF, enquanto você está lá trocando a fralda, algo está acontecendo nos corredores. Né? Porque também não tem tanto ATE assim no quadro de apoio da prefeitura. Já disse isso várias vezes. Precisa aumentar o quadro de funcionários também, mas ninguém está dando muita importância para isso. Tem que aumentar. É, só 8.900 para 1.600 escolas, não tem como. Aí tem essa questão também. As estagiárias na prefeitura, aquela questão que até umas comentaram aqui, a estagiária não tem que trocar a fralda, tá? Agora, a estagiária, pelo que eu percebo, e pelo que andaram comentando também, acaba ficando com a inclusão. Porque ela vai auxiliar o professor em todos os aspectos, todos os alunos, mas a maior necessidade dos professores é quando tem inclusão. E ele fala, ó, fica um pouco mais com essa pessoa, com essa criança, porque há uma dificuldade aí e tal. E às vezes tem estagiária que troca, que faz a troca, sim. Porque é atribuição do pedagogo. Quando você estuda pedagogia, você estuda o cuidar, o educar e o cuidar, né? Estão ali alinhados, né? Então é isso. E falta estagiária também. Não são. A maioria das escolas está sem. Então você não tem estagiária, não tem AVE. E assim, o que que eu pretendo com esse vídeo? O que que eu pretendo com o texto? É, não é arrumar desavença nem nada do tipo, querer. Não. É uma sugestão que eu dou para a gestão, tá? De que algo não está bem, precisa mudar. O que que precisa colocar? Mais AVEs nas escolas, no mínimo duas por escola. É, no mínimo duas. Aí vê a contagem certa. Tem escola que precisa ter cinco. Pelo menos cinco. A depender, não é impossível pensar uma escola com 10 AVEs, cinco, né, em cada turno ali, revezando. Mas aí, claro, já é o máximo que eu vejo. Mas no mínimo, mínimo mesmo, duas. Tem escola que tem uma, tem escola que não tem. Então precisa aumentar, sim, esse número de AVEs e urgentemente também colocar estagiárias. Está precisando de estagiária para ajudar o professor e não ter tanta inclusão saindo da sala, que eles. A dependência são agitados, eles querem sair e o ATE ter que deixar de cuidar do geral para dar atenção a uma criança especial, porque a depender da criança, ela precisa da atenção de um adulto quase que o tempo inteiro. Então, nesse sentido, as estagiárias são muito bem-vindas. É isso, gente. Comenta aí o que você achou de tudo isso. É, aquela questão de sei, se você está trocando em sei, comenta aqui também, tá? E comenta principalmente se você acha que é atribuição ou não o auxiliar técnico de educação trocar fraldas. Comenta aí. Muito obrigado, até a próxima. Valeu!